após determinar um minuto de silêncio, autoriza Jean-Pierre Gonçalves Lima. A bola está rolando na 16ª rodada do Brasileirão. É o 15º jogo do Flamengo, que tem um jogo em atraso. Vai jogar ainda contra o Atlético Mineiro. Em volta redonda, Flamengo e Náutico pelo Brasileirão. Será o Souza? Souza. Vamos ver o banco de reservas da equipe do Flamengo. As opções que tem o técnico Dorival Júnior. Vamos chegando e passando nos 7 minutos do primeiro tempo em volta redonda. Estádio da Cidadania. Souza na cobrança, na primeira trave. Sobrou no Chiesa. Sai do gol, Felipe. Foi um susto que pegou ali no Chiesa. Boa inversão do jogo. Chegou pro Chiesa, dominou, partiu para cima, invadiu a área, levou pro pé esquerdo. Bateu cruzado, Felipe. Ainda fica com a sobra o Náutico. Aí perdeu um pouquinho o ângulo para bater no gol. Cruzamento, passou pelo Rainer. Sobrou o Patrick, bateu pro gol. E a bola passa por sobre a meta do Felipe com perigo. Mais um bom ataque do Náutico. Na saída de bola errada do Wellington. E aí o arremate final, ó. Patrick pegou bem na bola. Só que ela passou por sobre a meta do goleiro Felipe. Exatamente. Agora, eu gosto da postura do Flamengo, como eu falei anteriormente. Mas duas vezes, quem teve perigo de gol foi justamente o Náutico. Uma pela esquerda e agora pela direita. O próprio Wellington já cobrou. Wagner Love ganhou na força. Invadiu a área, se atrapalhou, bateu! Wagner Love, 99! Levanta o torcedor em volta redonda. Ganhou na força. Tentou passar pelo Marlon, se atrapalhou, levou força mais uma vez. Bateu firme pro gol, Gideão ainda desvia. E o Wagner Love, 1 pro Flamengo. 0 pro Náutico. Wagner Love, esse lance é difícil para o goleiro, que se bate cruzado, se há um desvio, o goleiro fica esperando. Esse que tenta fazer, olha o desvio, Gideão! Desviou Renato Abreu, e o Gideão com envergadura se esticou. Olha só o lance, Renato dá uma casquinha, ó, e o Gideão manda a bola para escanteio. Bonito lance, hein? Bela essa, defesa do essa Gideão. Essa bola é muito difícil para o goleiro, ainda mais quando é rápido assim. O goleiro tem que ter uma velocidade de reação muito grande. Ligada a marcação do Náutico, tira. Antecipação foi boa. De longe, Cáceres bateu pro gol. A bola passa à direita do Gideão. Tiro de meta pro Náutico. O Flamengo voltou a apertar nesse finalzinho do primeiro tempo, já 41. A bola chega até o número 20 do Flamengo. Tomás levou pro meio, passou do primeiro, segundo, Renato. Normalmente ele pega muito bem na bola. É, mas naquela situação é muito difícil. Tem que estar bem concentrado, equilibrar bem o corpo, se coordenar, porque daquela, como ele chutou, é muito difícil acertar o gol, a não ser que dê um pouquinho de sorte também. Normalmente a bola vai aonde realmente foi. Vai ele, Carlos. Patrick arruma. Ronaldo Alves. Aperta Wagner Love, ganhou! Tem a chance para fazer na trave, voltou Love! Limpou o Gideão, fechou o ângulo, tentou a batida! Gol! Wagner Love de novo! Faz a festa do torcedor do Flamengo! No Raulino de Oliveira e em todo o Brasil! Ronaldo Alves bobeou, aí o Love ganha! Tira do Gideão, ela bate na trave, mas voltou pro Wagner Love! Limpou o Ronaldo Alves, saiu do Gideão, bate no canto esquerdo, faz 2 pro Flamengo! Com a contribuição e tanto do Ronaldo Alves. 2 para o Flamengo, 0 para o Náutico. Olha, bobear na frente de um matador. Tá bom, passou um momento difícil, mas já no jogo passado marcou 2. Mais 2 hoje. Bobear na frente do Wagner Love é pedir para tomar gol, né, Edinho? Com certeza, ele não pode dar esse drible sem colocar o corpo. O Ronaldo tentou driblar um atacante, um goleador,
perto da grande área e sem ter a preocupação depois de que se pudesse perder a bola, colocar o corpo e fazer logo a falta. Agora, valeu pela insistência e persistência do Wagner Love, que está insistindo o tempo todo em marcar os defensores. Falta pro Náutico. Souza bateu cruzado. Felipe! A bola ia escapando, veio quente. Kim? Olha ele aí, ó. Passou, cruzamento, Chiesa furou! A sobra Araújo tentou bater de esquerda. E o Chiesa furou! Se tá no domingo, certamente era o furão da rodada do Fantástico. Ele não tinha marcação, estava sozinho, Edinho. Estava sozinho, uma boa jogada do Kim. Agora não foi fácil, porque ele não estava coordenado. E quando ele tentou, a bola foi muito forte. Quando ele tentou chutar a bola para dentro, a bola passou. Faz boa jogada e toca aqui para o Wellington Silva. Chega bem o Flamengo, chega inteiro com o Wellington. Arrumou e bateu para o gol, pegou mal na bola. Arrancou o aplauso ali do Wagner Love. Ou eram três jogadores cercando, porque o Flamengo já desce aqui pela direita, sem marcação com o Wellington Silva. Chegou ali de fundo, saiu o cruzamento, Gideão deu um tapa. A sobra é do Tomás, arrumou para o pé esquerdo, cruzamento! E o Ronaldo Alves, por muito pouco, não bota a bola para dentro do gol. No gol dele. É escanteio para o Flamengo. Você vê todo o lance, ó. O Gideão como deu um tapa, caiu no Tomás. Ele cruza e o Ronaldo deu uma canelada, mandou a bola para escanteio. Aí Ronaldo Alves, toca a bola por ele, Carlos. Vai se livrando da marcação do Cáceres. Tentou arriscar dali, bateu na diagonal, bateu cruzado. O Felipe só acompanha ele, Carlos. Aí o Tomás se antecipa, ganha para a equipe do Flamengo. Parte para o contra-ataque, levou para o meio. Negueba o movimento, o Tomás bateu para o gol. A bola passa à esquerda do Gideão. Tiro de meta para a equipe do Náutico. E aí vem Náutico com o Chiesa. Arrumou para o Souza. Limpou o lance, é chance boa para bater no gol. O Felipe está bem colocado. E vai passando o Kim, vai-se embora o Kim. Arriscou Felipe, deu rebote, tira Gonzalez. O Flamengo toca ali atrás. Bobeou o Wellington. O Kim na cara do Felipe, ele mandou pra fora. Incrível o gol perdido pelo Kim. Olha o Wellington. No primeiro tempo, Ronaldo Alves. No segundo, Wellington. No primeiro tempo, Wagner Love. No segundo tempo, quem não aproveitou? Fácil ele não faz, né? O difícil que é passar por todo mundo, ele faz. Que gol perdeu o Náutico, Edinho. Foi um erro de fundamento total do Wellington. Quando a bola foi passada para ele a bola, ele tem que olhar. Ele não olhou. Já dominou a bola passando e estava sendo pressionado pelo atacante, que foi receber a bola. Roubou essa bola e não teve a tranquilidade de colocar no fundo da gente. Kim, que tem 32 anos, perdeu uma grande chance de diminuir. Aí o Flamengo aproveita, vai ao ataque. Renato Abreu bateu fechado. Olha a batida do Ramon, passou na frente do Wagner Love. A bola vai para fora. No pé do Lúcio, entregou para a chegada do Araújo. Limpou o lance, bateu fraquinho. E o Felipe defendeu. Deu um primeiro corte bonito em cima do Wellington. Mas o Wellington foi errado para a bola, fora de tempo, né? E o Araújo, inteligente, experiente, só fez tocar a bola. E o Wellington passou direto. Estarei muito à frente, complicando a vida. Renato já bateu direto pro gol, viu o desvio. Bola batendo, Chiesa, escanteio pro Flamengo. Torcida do outro lado, lá gritou gol, né? Tocou na rede pelo lado de fora. Escanteio na cobrança, Botinelli. Levantamento, subiu o Liedson, sobrou. Gideão sai do gol e defendeu. O Gideão protege o canto esquerdo. É o Renato, abriu para a cobrança, já autorizado. Correu o Renato. Tentou bater colocado, explodiu em cima do Souza. Olha o Liedson. Gideão manda a bola para escanteio. Se posicionou bem ali dentro da área. Recebe o cumprimento do Love, olha só. Cáceres subiu, Liedson de primeiro. Gideão dando um tapinha nela, mandando a bola para escanteio. Liedson bateu pro gol e a bola passa à esquerda do Gideão. Arranca lá o aplauso do torcedor. O Jean-Pierre está chegando lá perto do goleiro do Náutico. Pede a bola
e apita o fim do jogo no estádio Raulino de Oliveira, no estádio da Cidadania em Volta Redonda. 2 para o Flamengo, 0 para o Náutico.